Galera, aqui é o Vitor e esse aqui é o Caio. Então, nós estamos aqui para contar para vocês um pouquinho sobre a aprovação da ESA, classificação, valeu? Bom, cara, uma das minhas motivações para querer, né, tentar tanta carreira militar foi justamente porque eu sempre tive o sonho, desde molequinho, de ser militar. E, pô, também tem outras questões aí financeiras. Pô, cara, eu acho que, pô, é a melhor coisa de você fazer, de você ter uma estabilidade financeira. Pô, sem contar que é uma das profissões com mais prestígio no país, cara. O Exército Brasileiro, por exemplo, né? É uma das instituições de mais prestígio no Brasil. O Olí chega até brilha falando disso. Tá maluco. Desde pequenininho também querendo ser militar. Já mudei também, já quis ser advogado, delegado, etc. Mas depois dos 18 a gente já chega, volta pro sonho, volta à realidade. E simplesmente a melhor coisa que eu fiz na minha vida. Seguir o conselho da minha mãe, do meu avô. E é isso aí. Nossa dica, a minha no caso, né? É pra vocês se programarem, rapaziada. Estuda, papia todo dia, mete um horário certo. A plataforma do Pró-Militares tem plano de estudos, cara. Você pode montar o seu plano de estudo lá, pra adaptar a sua rotina, mano. Isso aí é perfeito, cara. Pra tu criar disciplina ali, criar rotina. Pô, se treinar, se condicionar, estudar todo santo dia, isso é maravilhoso, mano. Então, pô, façam isso, pô. O próprio curso já oferece. Eu fiz isso. Eu tinha facilidade em inglês, né? Então, pra mim, ficava lá tranquilo, pegava uma videoaula de inglês e ficava tranquilão. Aí, no resto, pô, pirava muito história, geografia, matemática. E é isso, eu tô onde eu tô agora, consegui meu objetivo. E é isso aí, graças a essa dica, né? O bizu que a gente tá dando aqui pra vocês, que é sucesso, só confia. E outro bizu, que parece coisa óbvia, mas muita gente, pô, não faz, que é o óbvio. Cara, muita questão. Simulado, muita questão. Tem lá também, Procurar saber onde é que você tá errando, isso é muito importante, porque tem muita gente que não faz isso, acaba atrasando. É. Então, isso aí foi um diferencial pra mim, isso me fez ser aprovado esse ano. E outra coisa pra ficar safo, treinamento físico, barra, flexão, não perde, não esquece. Valeu? É isso aí. Segue firme na carreira, que compensa o esforço, o orgulho que eu dei pra minha mãe agora, não tem comparação. Com certeza. Valeu, rapaziada. É isso aí, tamo junto.